Olá a todos os cooperados, eu sou a Jade Ramos, meteorologista na Metos Brasil, e vim atualizar as condições de tempo dessa semana para as áreas produtoras da Cocamar, do estado do Paraná e em São Paulo. A semana é marcada por nebulosidade, algumas chuvas e o tempo mais abafado. No início da semana, as temperaturas à tarde ficarão na ordem dos 30 a 33 graus, em áreas do norte e oeste do estado do Paraná e também no oeste de São Paulo. Já em relação às noites, a chegada de uma frente fria entre a terça e a quarta-feira devem reduzir as temperaturas mínimas, que variam entre 12 e 16 graus, e devem afetar de forma generalizada o estado do Paraná e também a porção centro-leste do estado de São Paulo. Já em relação às chuvas, o tempo segue firme no começo da semana, especialmente na segunda-feira, em que o tempo fica aberto no estado do Paraná e em São Paulo. Mas a passagem de uma frente fria trará chuvas a partir da terça e também na quarta-feira em áreas do litoral e toda a porção norte do estado do Paraná. O alerta é mais para o estado de São Paulo, que já teve chuvas intensas na semana passada e a situação deve persistir nessa semana e terá bastante nebulosidade, chuvas persistentes por vários dias consecutivos e podem chegar até 70 milímetros em alguns pontos, especialmente no litoral do estado. Já na porção sudoeste do estado de São Paulo, os acumulados podem ser menores e não causarão tantos impactos. No final de semana, as chuvas devem reduzir no estado do Paraná e o tempo volta a ficar aberto no estado. Mas em São Paulo ainda há possibilidade de chuvas. Até a próxima semana com mais informações da previsão do tempo.